Se eu te dar uma cantada legalzinha, a gente dá um selinho. Mas se eu não gostar... Aí você me dá um tapa na cara. Bom, pessoal, estamos chegando aqui, acredito eu, já no rolê. Tem gente que tá com sono, deixa eu dar uma descansada, né? Exatamente. Nossa, como é que é? Exatamente. Nossa! Essa apresentava pra minha mãe. Você é locutora? Não. Você é cantora? Também não. O que que você é? Eu sou sexy. Técnica em agropecuária. Formada no IFES de Itapina. Uau! Agropecuária é o quê? Animal e planta. Todos os tipos de animal? Todos os animais de grande porte. O que que é um animal de grande porte? William Lemos é gordox. Ah, pra mim é tipo um mamute, né? Um negócio assim. Um mamute é um animal de grande porte? É. Você já pensou em cuidar de um mamute? Não. Eu devia cuidar um pouco mais da minha saúde, pra uma academia. Manda um recado pros agropecuários aí da sua região. Gente, vamos cuidar do meio ambiente. Tá fazendo alguma coisa errada? Cobre o seu direito. Você conhece o Richard Rasmussen? Não. Tá, é que ele é meio velho. É aquele que põe as cobras no pescoço. Põe as cobras nos lugares. Ah, é. Ele é o quê? Aquele da água, que ele foi na água e do nada a onda veio pegando tudo, não foi? Pororoca! Ai, galera! Eu vi dele na Moçoroca. Isso, na Moçoroca. Aí, vocês estão sabendo legal. Que foi? É Muriçoca. Solta a piora. Tava ruim. Agora parece que piorou. Eu achava que era pororoca. Pororoca. É tipo um bacon pororoca. Não é possível! Explica. Ele vai nesse treco, aí ele volta e vem um trem pegando ele. O que foi? Um que o jacaré pegou ele. Ele foi pegar o jacaré fez assim... Como é que o jacaré fez? Caralho, Richard. O jacaré fez isso com você, mano. Tiveram duas vezes na minha vida que eu passei muito perto de me lascar. E aí, você com medo de pombo? De pombo, de galinha, também eu tenho medo. O pombo fica correndo atrás de mim, eu juro. Pois é, né? Você acha lagoa, tem muito pombo em volta da lagoa, né? A Isabela tava passando lá, aí toda vez que a Isabela passava, cagava. Cagou em mim 5 minutos. Não, a gente vai passar isso, cagou em mim 5 minutos. Você é namorado dela? Sou, infelizmente. Bem que fala que mineiro é quietinho, né? Você tá aí só de boa. Com certeza, de boa, tranquilinho. É sonso. Ele é sonso? É um pouco. Você gosta de um sonsão? Tá me tirando? Eu acho cara estranho, muito bonito. E quando eu digo meu namorado, ele era estranho. Ah, ele não é mais? Não. Ele é mais bonito. Oh my God, e o cego? Você acha um cara estranho bonito, é isso? Acho bastante. Um cara de sujo. Eu tinha cara de sujo? Adoro esse relacionamento. É porque o cabelo dele era grande. Aí o cabelo dele tinha um bolo aqui, meu filho, um óleo. Era horrível. E aí se apaixonou. É lindo. O amor é incrível, né, gente? Dá um selinho nele, só pra gente ver. Qual cidade você é? Colatina. Onde que é isso? Ah, sou da Serra. Espírito Santo. E você? Vitória. E vocês conheceram como? Na escola. E aí vocês se deram bem? A gente nos conheceu aqui. O quê? Eu vim sozinha, porque eu fui a única do meu curso que vim. Ela veio com o pessoal da sala dela. E aí? Nós batemos, e aí a amizade. Aí vocês se bateram, é isso? Sim. E gerou essa amizade maravilhosa. Sim, maravilhosa. Fala uma declaração de amiga pra ela. É... Eu não sei. Eu acho que você não gostou dela como amiga, porque você cagou pra ela. Eu sou sentimental, não sei, ficava declarando pros outros, não. Ah, você é uma pessoa mais fria. Sim, sou fria. Ela é assim mesmo? Pelo visto, sim. Eu também sou, então é só na frieza mesmo. Falsidade é um bagulho foda, sabe? Luca, meu Deus, tô falando sério aqui. Cadê o Cantadas Enfadonhas? Foi pra casa do caralho. Eu só te assisti por causa disso. Você quer passar cantada em alguém? Eu quero. Então vamos dar uma volta e você vai passar cantada, vem. Boa noite. Boa noite. Mas já tá noite? Tá de manhã ainda. De tarde. Você entendeu? Tô com um quadro aqui em andamento. Você já vai entender. Oi, tudo bem? Tudo bem. É o seguinte, eu desde pequeno assisto o MUC e eu queria participar do quadro Cantadas Enfadonhas. Você é solteira? Tô solteira. Opa! Seguinte, se eu te dar uma cantada legalzinha, a gente dá um selinho. Mas se eu não gostar... Aí você me dá um tapa na cara. Mas, já avisei que vai dar merda isso. Feche seus olhos. O que é que você vê? Quê? O que é que você vê? Nada. Esse é meu mundo sem você. Que bosta! Outra, calma. Eu tomei na cara já, pera aí. Vou dar outra, então. Qual a diferença de clima e tempo? O sol! Como? Clima é o que a gente tá tendo, tempo é o que a gente tá perdendo. Essa é muito velha, merece outra, hein? Tá boa. Posso tentar de novo, amigo? Não, não, não. Eu posso tentar com outra? Porque ela aqui, ela só tá me batendo. Meu sonho é dar um selinho aqui nesse programa. Mas, senhor, meu sonho está em jogo.
É o seguinte, você agora tá participando do quadro Cantadas Enfadonhas do Muca Muriçoca. Se velho ontem, né? Eu vou te dar uma cantada. Se for boa, você me dá um selinho. Se não for boa, não foi boa. Arregou. Qual a diferença de clima e tempo? Do sol. Não sei. Clima é o que a gente tá tendo, tempo é o que a gente tá perdendo. Boa. Está de brincadeira, né? Gostou? Sim. Posso te dar um beijo? Só tá perdendo tempo, você nunca me esqueceu. Tô muito feliz agora. Pronto, acabou. O dia mais feliz da minha vida. Vou passar mais uma cantada, porque hoje eu tô inspirado. Ó, feche seus olhos. O que você vê? Nada. Esse é meu mundo sem você. Gostou? Gostei. Posso te dar um beijo? Pode. Feche os olhos, imagina eu, você e muito. Pessoal, antes de continuar com esse vídeo, quero apresentar para vocês um aplicativo chamado Ablo. Não sei se você conhece, só que é o seguinte, esse aplicativo permite você se conectar com pessoas do mundo todo, qualquer lugar do mundo. E o mais bacana é que não importa o idioma que ela fale, você digita em português e automaticamente o aplicativo já traduz pro idioma do outro país. Se liga só, vou fazer um exemplo. Deixa eu sentar que eu tô um pouco velho, né? Realmente. Sabia que há mais pessoas maltesas vivendo no exterior que no próprio país? Não sabia. Enquanto você aguarda, você vai sabendo curiosidades do mundo também. Na Coreia do Sul, garçons recebem salários justos e é um insulto dar gorjetas. Aqui, se você não dá gorjeta, para o garçom xingar. A gente só atende na terceira tentativa, senhor. Você vai para a Indonésia, segure-se bem. Vamos iniciar a conversa com a Irma. Olá. O que se fala lá? Indonésio? Olá, é ralo? Tudo bem? Apa kabar. É legal que você já vai aprendendo também uma língua estrangeira, né? Ela falou, oi também. Raijunga. Ela falou que tá tudo bem, ó. Bike. E aí você vai puxando assunto, você vai conversando, vai conhecendo mais sobre a língua da pessoa, sobre os costumes daquele país. Bacana demais. E olha que recurso bacana, ó. Você tá numa praia, um lugar legal e quer mostrar pra um cara do outro país, ó. Você já grava em 360 graus. O vídeo fica aqui, ó. Guardadinho, você pode salvar no rolo da câmera também. Isso aí foi só um exemplo, mas óbvio que você pode desenrolar a conversa, ver qual comida típica tem na região, qual o gosto musical da pessoa, de repente perguntar qual música tá bombando naquele país pra você ouvir aqui também. O mais legal é isso, é a troca cultural e você conhecer mais sobre outros países. Se você curtiu e quer experimentar esse aplicativo, o link tá aqui na primeira linha da descrição. Ele serve pra Android, iOS e também pra web. Bora pro vídeo. Seu fez pra tudo descer, então fica vontade. Pedro Sampaio. Você tá curtindo o rolê? Bastante. O que você mais gostou nessa viagem? As festas. Qual a festa mais legal? Essa. Tá top. Vocês são amigas? Sim. Quem aqui beijou mais na boca essa viagem? Eu. Elas namoram. Ah, não pode falar que beijou outros, né? Quer me lascar, é? Se você não tivesse namorando, você ia beijar quantos? Não sei. E você, se um dia você namorando, ia beijar quantos? 42. Não dá pra saber. Ia ser pouco ou muito? Muito. Você conhece, né? Conheço. Amizade é tudo. Um namorado que não conhece, né? A gente namora há muito tempo. Quantos anos? Há 40 anos. Desde 12 anos, eu tenho 18. Então vai 6 anos. Isso aí. Não enjoa, não? Não. Nem sei o que falar, né? Imagina você com 80 e ele também. Vai ser 68 anos junto. Quase a idade toda. Quase minha idade. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. Que isso? É a dancinha. Que dança que é essa? Prega funk? A dancinha da arminha. É assim, ó, vou ensinar pra vocês. Pega a arminha, tem que botar pro alto. É uma arminha ou uma nerf, né? Neve? Nerf. Minha Glock de verdade. Ah, desculpa, vai, vai. Pega uma arminha. Isso é que é malemolência. Ensina pra esse vagabundo como é que se dança. Vem cá. Vai, vai. Ensina pra ele, vai. Bota a arminha pra cima e mexe só aqui, ó. Só o quadril. Ó. Lagartixa com cãibra. Muito ruim. Bom, a dança foi essa? Foi. O que você prefere fazer? Dançar ou beijar? Dançar. E você? Dançar beijando. Brincadeira. Tô sabendo, vai. Qual o cara mais bonito que você pegou aqui? Erivelton. O cara que você pegou mais bonito foi o cara mais legal? Não sei, não falei com ele. Só beijou. É assim que ele faz e pronto. Geralmente, os mais bonitos são os mais legais ou os mais feinhos mais legal? Os mais feios são os mais legais. E eu sou legal? É. Eu estou feliz e zangado. É mais legal ser legal, né, do que chato. Até porque quando a gente tiver 80 anos, vai ser a felicidade que vai dominar e não a beleza. Exatamente, né? Poxa, situação desagradável. É, só bagunça.
Selinho de Fortaleza. Você me dá um selinho? Não, com você não, com mulher, porra, mulher. Tá de sacanagem? Eu te amo demais. Você é tudo pra mim. Você já ficou com alguém aqui? Já fiquei. Com quem? Não sabe o nome dele. Só beijou mesmo. Vou te dar um beijo. Se for ruim, você me devolve. Se for bom, você continua beijando. Não existe nenhuma escala que possa medir a sua beleza. Meu namorado ficou lá no hotel, não veio pra festa, você acredita?